In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Caros peregrinos de língua portuguesa aqui presentes na Capelinha das Aparições e todos vós que nos acompanhais através da internet, sede bem-vindos a este lugar onde Nossa Senhora nos mostra o imenso amor de Deus pela humanidade. Com Maria, Mãe das Dores, meditemos os mistérios dolorosos e acompanhemos os passos de Jesus na sua entrega ao Pai. Na paixão de Cristo, encontramos o sentido da nossa vida. O Senhor esteja convosco. Irmãos e irmãs, formamos uma numerosa assembleia, vindas de diversas proveniências. De Portugal, temos três grupos. Cumprimentamos os peregrinos a pé da Escola Prática de Polícia de Torres Novas e também os Salesianos de Lisboa e o movimento dos Cursilhos de Cristandade. Do termo central. Estão também vindos do Brasil cinco grupos, um grupo do Canadá, dois grupos da Eslováquia, quatro grupos da Espanha, dois grupos dos Estados Unidos, um grupo das Filipinas, seis grupos da Itália, dois grupos do México, nove grupos da Polónia e um grupo do Vietnã. Cumprimento também de modo especial estas crianças que estão aqui a rodear aqui a capelinha. Bem-vindos. Iniciamos a nossa oração, caros irmãos e irmãs, acendendo as nossas velas no círio pascal. Na Páscoa de Cristo fomos iluminados com a graça da fé e renascemos para a vida nova de filhos amados de Deus. Também neste lugar, a Senhora mais brilhante que o Sol envolveu essa mesma luz pascal os pastorinhos e permitiu-lhes sentirem-se em Deus. Ao acendermos agora as nossas velas, agradecemos ao Senhor o dom do nosso batismo e deixemos-nos envolver de novo por essa luz e comprometemos-nos em transmiti-la a todos os que encontrarmos. Cantemos. Venha
Oremos. Senhor, que sois o Criador da luz e em Jesus Cristo nos destes a graça de vencer as trevas do pecado, dignai-vos abençoar estas velas que acendemos em vosso louvor e por intercessão da Virgem Maria que aqui se manifestou revestida da vossa luz, fazei que perseveremos na fé até que um dia possamos encontrar-vos com todos os santos no reino dos céus. Por Cristo nosso Senhor. Irmãos e irmãs peregrinos, estamos a celebrar a Semana de Oração pelas Vocações. Queremos nesta oração ter bem presente todos estes jovens que sentem o chamamento de Deus. Vamos rezar por cada um para que possam responder com coragem e audácia ao chamamento do Senhor e, como Maria, dizer sim, sim a Deus. Rezemos também pela paz no mundo, para que terminem as guerras, principalmente na Ucrânia e na Terra de Jesus. Rezemos ainda pelas intenções que são enviadas a este santuário. No primeiro mistério, contemplamos a agonia de Jesus. Do Evangelho de São Mateus. Entretanto, Jesus, com os seus discípulos, chegou a um lugar chamado Getsêmane e disse-lhes: sentai-vos aqui enquanto eu vou além orar. E, levando consigo Pedro e os dois filhos de Zebedeu, começou a entristecer-se e a angustiar-se. Disse-lhe então: a minha alma está numa tristeza de morte. Ficai aqui e vigiai comigo. E, adiantando-se um pouco mais, caiu com a face por terra, orando e dizendo: meu Pai, se é possível, afaste-se de mim este cálice. No entanto, não seja como eu quero, mas como tu queres. Jesus, consciente de quanto iria sofrer para abraçar o projeto de salvação que o Pai lhe confiou, convida os discípulos à oração que ele próprio reza. Pai, não se faça a minha vontade, mas a tua. Rezemos nós também por todos quantos se questionam sobre a sua vocação, para que encontrem na oração o momento oportuno para dizerem ao Pai: não se faça a minha vontade, mas a tua. Pai nosso que estás nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graças, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graças, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graças, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres,
e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Ave Maria, cheia de graças, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graças, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto, sicut erat in principio et nunc et semper et in saecula saeculorum. Amen. Ó Maria concebida sem pecado, ó bom Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Levai as almas todas para o céu, principalmente as que mais precisarem. Segundo mistério, a flagelação de Jesus, do Evangelho de São João. Então Pilatos mandou levar Jesus e flagelá-lo. Depois, os soldados entrelaçaram uma coroa de espinhos, cravaram-lhe na cabeça
e cobriram-no com um manto de púrpura. E, aproximando-se dele, diziam-lhe: Salve, Rei dos Judeus! E davam-lhe bofetadas. O Papa Francisco convida-nos a passarmos da admiração por Cristo à transformação, acolhendo quem é descartado e esquecido, aproximando-nos de quem é humilhado pela vida, porque Jesus está com estes, com os últimos, está nos rejeitados, naqueles que a nossa cultura condena. Lembremos neste mistério todos os que se sentem vocacionados a oferecerem a sua vida pelos irmãos que são rejeitados, incompreendidos, oprimidos e mal amados. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Maria concebida sem pecado.
Ó bom Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Terceiro mistério, a coroação de espinhos. Allora i soldati del governatore condussero Gesù nel pretorio e gli radunarono attorno tutta la truppa. Lo spogliarono, gli fecero indossare un mantello scarlatto, intrecciarono una corona di spine, gliela posero sul capo e gli misero una canna nella mano destra. Poi inginocchiandosi davanti a lui lo deridevano: Salve, re dei giudei. Jesus foi coroado de espinhos porque incompreendido e desprezado. Qualquer vocação tem os seus espinhos, as suas incompreensões ou as suas dificuldades. Também nós, na nossa descoberta vocacional, temos de ultrapassar os espinhos, as pedras que se nos deparam na caminhada. Rezemos para que ninguém desanime no meio das dificuldades, mas tenha sempre Cristo a coroar a sua fronte. Rezemos este mistério com os nossos irmãos de língua italiana. Padre nostro che sei nei cieli, sia santificato il tuo nome, venga il tuo regno, sia fatta la tua volontà, come in cielo, così in terra. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave o Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Mãe di Dio, rogai per noi peccatori, agora e na hora da nossa morte. Amen. Ave o Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave o Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave o Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Mãe di Dio, rogai per noi peccatori, agora e in ora della nostra morte. Amen.
Ave o Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave o Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave o Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai per noi peccatori, agora e nell'ora della nostra morte. Amen. Ave o Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave o Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Glória ao Pai e ao Filho. Espírito e Santo, sicut erat in principio et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Ó Maria concebida sem pecado, ó bom Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Quarto mistério: Jesus carrega a cruz no caminho do Calvário. Then Pilate handed him over to them to be crucified. So they took Jesus, and carrying the cross himself, he went out to what is called the place of the skull, in Hebrew, Golgotha. Jesus, a caminho do Calvário, carrega a cruz, mas não está só. Se tem quem o maltrate, também tem a ternura do olhar de sua mãe, Verónica, que lhe enxuga o rosto, as mulheres que se lamentam e Simão de Cirene, que carrega a sua cruz. Ofereçamos esta dezena em agradecimento a Deus por todos os que, à semelhança do Cirineu, ajudam ou são benfeitores dos nossos seminários ou das casas de formação e partilham dos seus bens
para que a palavra de Deus, o Evangelho, a Boa Nova de Jesus, chegue até aos confins do mundo. Rezemos este mistério com os nossos irmãos de língua inglesa e tagalog. Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done, on earth as it is in heaven. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoon ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoon ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoon ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoon ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoon ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Glória ao Pai, et Filho, et Espírito Santo. Sicut erat in principio, et nunc et semper. Ó Maria, concebida sem pecado, ó bom Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Nascia e grazia.
Quinto mistério, a crucifixão e morte de Jesus. Gdy przyszli na miejsce zwane czaszką, ukrzyżowali tam Jego i złoczyńców, jednego po prawej, drugiego po lewej Jego stronie. Lecz Jezus mówił: Ojcze, przebacz im, bo nie wiedzą, co czynią. Było już około godziny szóstej i mrok ogarnął całą ziemię aż do godziny dziewiątej. Słońce się zaćmiło i zasłona przybytku rozdarła się przez środek. Wtedy Jezus zawołał donośnym głosem: Ojcze, w Twoje ręce powierzam ducha mojego. Po tych słowach wyzionął ducha. Jezus na cruz está sempre de braços abertos, para que nós nunca vivamos de braços cruzados. Está sempre de coração aberto, para que nunca o fechemos aos nossos irmãos. Rezemos neste último mistério por quantos se sentem chamados à maternidade e paternidade biológica e por aqueles que se sentem interpelados a dar a vida consagrando-se à causa do Evangelho em castidade, pobreza e obediência. Rezemos este mistério com os nossos irmãos da língua polaca. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores,
agora e na hora da nossa morte. Amém. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Glória Patri et Filio, et Spiritui Sancto, sicut erat in principio, et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Ó Maria, concebida sem pecado, ó bom Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Irmãos e irmãs peregrinos, vinde, caminhemos à luz do Senhor. Em procissão, seguimos lado a lado com irmãos e irmãs que partilham connosco a mesma vontade de seguir o Senhor Jesus. Deixemo-nos guiar pela cruz de Cristo e levamos connosco a imagem da Mãe de Deus, auxílio e proteção do povo de Deus. Brothers and sisters, come, let us all in the light of the Lord. In procession we follow with brothers and sisters, we share with us the same desire to follow Lord Jesus. Irmãos e irmãs, venide, caminhemos à la luz del Senhor. In procession seguimos juntos a irmãos e irmãs, que compartem com nós outros a mesma vontade de seguir ao Senhor Jesus. Cantemos. Thank you.
Irmãos e irmãs, rezemos pela conversão dos pecadores. Let us pray for the conversion of sinners. Preguemos por la conversión de pecadores. Oremos por la conversión de los pecadores. Ave Maria, gracia plena, Dominus tecum, benedicta tu e mulheribus, et benedictus frutos ventris tu, Jesus. Aclamemos a Virgem Santa Maria, que aqui nos fala como mensageira do amor de Deus. Cantemos. Rezemos pela paz no mundo. Let us pray for the peace in the world. Preamos por la paz nel mundo. Oremos por la paz e nel mundo. Ave Maria, gracia plena, Dominus tecum.
benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Santa Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amen. Pedindo a intercessão da Mãe de Jesus, cantemos os seus louvores. Rezemos pelo Papa Francisco. Let us pray for the Pope Francis. Preamos pelo Papa Francisco. Oremos por ele, Papa Francisco. Ave Maria, gracia plena, Dominus tecum. Benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Jesus. Santa Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus. Em atitude de peregrinos, continuemos a caminhar e a orar, pedindo
a intercessão da Virgem Santa Maria. Thank you.
Faço agora a bênção dos objetos religiosos que tenhais convosco. I will now bless the religious objects. Benedicto orali objeti religiosi. Agora bendigo os objetos religiosos. Bendito sejais, Senhor, fonte e origem de todas as bênçãos, que sempre promoveis a piedade sincera dos vossos fiéis, por intercessão da bem-aventurada Virgem Maria e dos santos Francisco e Jacinta Marto, assisti benignamente os vossos servos e fazei que levante consigo estes símbolos de fé e piedade sobre os quais invocamos a vossa bênção, se vão transformando a imagem de vosso Filho, Ele que é Deus convosco na unidade do Espírito Santo. Irmãos e irmãs peregrinos de olhos postos na imagem de Nossa Senhora do Rosário de Fátima e com o nosso coração em Deus, confiemos-lhe as nossas intenções, as intenções do nosso mundo tão necessitado de paz, e saudemo-la como nossa Mãe e Rainha, cantando Regina Celi. Regina Celi, letare, alleluia, qui anque mergulis importare, alleluia, rex orexit, sicut exit, alleluia, ora pro nobis Deo, Dominus vobiscum, et cum spiritu tuo. Benedicta vos omnipotens Deus, Pater et Filius et Spiritus Sanctus. Amém. Podemos apagar as nossas velas. Irmãos e irmãs, desejamos a todos uma noite muito feliz. Pedimos para que possamos fazer silêncio ao sair aqui deste lugar, da capelinha, mas também em todo o santuário, por todo ele é um recinto de oração. Boa noite a todos, bendigamos o Senhor. Let us be silent in this place of prayer. Good night to all. Let us pray the Lord. Facciamos silenzio in questo luogo di preghiera. Buona notte a tutti. Benediciamos il Signore. Hagamos silenzio in questo lugar di orazione. Buonas noites a todos. Bendigamos al Signore. Dobranos.